Hoje, 8h20 da noite, as emoções definem a estampa, porque às 9h10, o Campeonato Pernambucano entra em campo. Náutico e América, ao vivo, Futebol 2012. E tem ainda... Não só abrir uma conta no meu nome, como depositaram milhões nela. As surpresas da última semana de Obrado Redundante. O Campeonato Pernambucano bate um bolão na tela da Globo Nordeste. Hoje, vamos curtir as emoções de Náutico e América. Bateu pro gol! Náutico e América, ao vivo, hoje, 9h10 da noite. Futebol 2012. Oferecimento Vivo, cobertura maior que as outras operadoras juntas. Volkswagen, sai de Assis, já existe em Volkswagen. Coca-Cola, abra a felicidade e colecione. Itaú, use papel no que vale a pena. Johnson & Johnson, sandal, proteção imediata até embaixo d'água. Skol, alice-se e invada os melhores carnavais do país.